Nas últimas corridas antes das férias de verão, notamos duas situações curiosas. Primeiro, a Red Bull não tem o carro mais poderoso do grid atualmente. Segundo, Sérgio Pérez tem caído demais de desempenho, quase sendo demitido pela Red Bull, sobrevivendo por pouco, pelo menos até agora, já que seu ritmo está bem longe do de Max Verstappen, que, mesmo sofrendo, consegue se manter perto ou ainda subir no pódio. Até me conte nos comentários: acha que Pérez realmente caiu demais o seu nível? Ou você acredita em outro motivo para os desempenhos do mexicano estarem cada dia piores? Bom, quem comentou essa situação de Pérez e tem uma opinião bem polêmica foi o ex-piloto Jax Villeneuve, que durante uma entrevista disse primeiro que Verstappen tem feito a diferença por enquanto, mas a cada corrida que passa, as coisas têm ficado mais complicadas para ele. E sobre a situação de Pérez, ele diz. Estão fazendo um julgamento errado da situação de Pérez. Não acho que Pérez esteja pior do que estava há dois anos. Acho que Max Verstappen é que teve que se destacar, então a diferença entre os dois aumentou. Pérez está achando muito mais difícil pilotar esse carro e Verstappen também, mas estamos vendo novamente o Verstappen que venceu seu primeiro campeonato nessa temporada. Bom, então para Villeneuve, Pérez continua o mesmo, mas Verstappen está tendo que se superar nessa temporada para se manter no topo. Então me diz aí, concorda com ele? E é isso mesmo? Ou você acha que não? Pérez que caiu mesmo de desempenho.